Tigrão, tá ligado, né? Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha. Por quê? Porque hoje tu tá preso, tu tá preso, tu tá preso. Vai! Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha. Por quê? Porque hoje tu tá preso, tu tá preso, tu tá preso. E agora eu vou falar os seus direitos, hein? Tu tem o direito de sentar, eu tenho direito de quicar, eu tenho direito de sentar, de quicar, de rebolar, eu tenho direito de sentar, eu tenho direito de quicar, eu tenho direito de sentar, de quicar, de rebolar. Você também tem o direito de ficar caladinha. Fica caladinha, fica caladinha, fica caladinha, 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 vai! Fica caladinha, fica caladinha, fica caladinha, caladinha, caladinha. E agora desce, vai! Desce aí novinha, desce aí novinha, desce aí novinha, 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 desce aí novinha, desce aí novinha, desce aí novinha, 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 vai! www.agitago.com. É o Tigrão, tá ligado, né? Vai! Tigrão, tá ligado, né? Vai! Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha. Por quê? Porque hoje tu tá preso, tu tá preso, tu tá preso. Vai! Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha. Por quê? Porque hoje tu tá preso, tu tá preso, tu tá preso. E agora eu vou falar os seus direitos, hein? Tu tem o direito de sentar, eu tenho direito de quicar, eu tenho direito de sentar, de quicar, de rebolar, eu tenho direito de sentar, tenho direito de quicar, tenho direito de sentar, de quicar, de rebolar. Você também tem o direito de ficar caladinha. Fica caladinha, fica caladinha, fica caladinha, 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 vai! Fica caladinha, fica caladinha, fica caladinha, caladinha, caladinha. E agora desce, vai! Desce aí novinha, desce aí novinha, desce aí novinha, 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 desce aí novinha, desce aí novinha, desce aí novinha, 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 vai! www.agitago.com. É o Tigrão, tá ligado, né? Vai! É o Tigrão, tá ligado, né? Vai!